Ô mãe! Ô mãe! Mamãe! Oi, mamãe! Oi, Juju! Oi, Malu! Mas o que é que vocês estão fazendo aqui na cozinha? A mamãe queria saber se o almoço já está pronto. Não, Juju, não está pronto não. A mamãe vai fazer agora. Eu nem comecei ainda. Ah, mamãe, anda rápido. Mamãe, por favor, a gente tem que ir mais cedo hoje pro colégio. Uai, espera aí. Por que vocês vão mais cedo hoje? Sabe o que é, mamãe? Hoje vai ter uma comemoração lá na nossa sala, porque uma amiguinha da gente vai fazer aniversário. Por isso que a gente tem que ir mais cedo. É sério? Que legal! E por que vocês não me avisaram ontem que eu já tinha começado a fazer a comida? Ah, mamãe, a gente acabou esquecendo, mamãe. Por favor, faz rápido, faz rápido. Tá bom, já vão lá, tomam um banho bem gostoso, vestem o uniforme que a mamãe vai fazer o seu papá, tá bom? Mamãe, que legal, mamãe. Tá bom, tá bom. A gente vai tomar um banho bem tomado e vestir a nossa roupinha e arrumar também os nossos materiais escolares, mamãe. Verdade, já vão lá e já arrumam os materiais escolares, porque já que vocês estão atrasadas, não vai dar tempo de eu arrumar. Tá bom, mamãe, tá bom. Vamos, Malu, vamos. Tá bom, Juju, vamos, corre, corre. Ah, meninas, esperem, esperem. Que foi, mamãe, que foi? Vocês não me disseram que vocês querem almoçar hoje. Faz o seguinte, eu tô com vontade de comer macarrão, almôndegas bem gostoso e bem temperado do jeito que a senhora sabe fazer, e tomate e manjericão, porque macarrão com manjericão é uma delícia, né, mamãe? Verdade, manjericão no macarrão fica uma delícia. E você, Malu, o que você quer? Ah, deixa eu ver. Arroz e um bifinho bem gostoso e salada de brócolis e tomate, porque eu amo brócolis. Ah, que bom então, e brócolis é muito bom pra saúde, né? É sim, mamãe, brócolis faz muito bem. Então tá bom, mamãe vai fazer pra vocês. Podem ir lá se arrumar. Tudo bem, vamos, Juju, vamos. Vamos, Malu, vamos, corre, corre, corre. Então, pessoal, aqui está os dois pratinhos, o da Juju e o da Malu. E as colherzinhas delas eu vou deixar aqui no cantinho. E primeiro eu vou fazer o papazinho da Malu, gente, que é o arroz, bife, salada de brócolis e tomate. E eu vou começar fazendo o arroz. Então eu vou pegar aqui essa massinha branca e vou colocar aqui dentro. Para fazer o arroz, é só ir apertando assim e cortando bem curtinho. E agora já está bom de arroz, né? Porque tem que sobrar espaço para colocar a verdurinha. Olha que lindinho. Vamos fazer o bife agora. Para fazer o bife eu vou usar essa massinha marronzinho. É um marrom claro. Vou colocar aqui no molde de bife. Vou fazer 2 bifes para Malu. Agora eu vou fazer a saladinha de brócolis e tomate. Para fazer o brócolis, eu vou pegar um pedaço de massinha verde e vou usar esse molde. Olha só que lindo! A Malu ama brócolis. E agora eu vou fazer o tomate. Olha aqui, o papazinho da Malu já está pronto. Uma delícia, né? E agora chegou a vez de fazer o papazinho da Juju. E a gente vai fazer macarrão, almôndegas, tomate e manjericão. Então primeiro eu vou começar com o macarrão. E o macarrão vai ser amarelo. Olha que gostoso. Eu acho que eu vou fazer mais um pouquinho. E pronto. Olha que gostoso que ficou. E agora,
a gente vai fazer as almôndegas. E eu vou usar esse marrom claro. Para fazer as almôndegas, eu só vou fazer algumas bolinhas. E agora eu vou fazer o tomatinho, só que eu já tinha feito pra Juju, então vai ter alguns tomatinhos assim no cantinho. E agora eu vou fazer, por último, o manjericão. Manjericão no macarrão fica uma delícia, né? E eu vou usar esse molde. Olha que delícia! Muito gostoso! Olha aqui, pessoal, o papazinho das meninas, que gostoso! E agora eu vou servir um pouquinho de suco. Eu já comprei esse suquinho aqui pronto, então eu vou servir o suco de laranja. Olha que gostoso! Colocar um pouquinho mais pra Juju e pronto. Tem almocinho mais gostoso do que esse? Eu acho que não, né? Então eu já vou chamar as meninas que com certeza já estão prontas, porque elas estão muito ansiosas pra ir pra escolinha por causa da festinha que vai ter hoje lá, né? Então eu já vou chamar ela. Malu, Juju, vem papá. Tava uma delícia, mamãe. Que comida deliciosa, hein? Verdade, hein, Juju? Tava uma delícia também. E agora, como que eu vou comer o bolo que vai ter lá na festinha de aniversário na escola? A gente comeu tanto, né, Malu? Pois é, Juju. Ah, meninas, vocês comeram tudinho e eu fiquei tão feliz por vocês terem comido tudo. E olha, eu tenho certeza que sobrou sim um espaçozinho aí na barriguinha de vocês, tá? Agora chegou a hora de vocês irem lá e escovar o dentinho pra ir pra escola, porque senão vocês vão chegar atrasada. Verdade, mamãe, a gente vai ter que ir lá escovar o dente. Vamos, Malu, vamos escovar os dentes rápido. A gente já escovou o dente, já passamos perfume e estamos prontas pra ir pra escola. Ai, que bom, crianças, que vocês já estão prontas, hein? E aí, vocês não estão esquecendo de nada, né? Já pegou a lancheirinha que a mamãe tinha já arrumado pra vocês? Já sim, mamãe, já pegamos sim a lancheira, já pegamos as máscaras e também já pegamos todo o material escolar que a gente precisa pra hoje. Que bom, Juju, e você também já pegou, Malu? Peguei sim, tá tudo aqui certinho. Ah, tá, então tá bom, então. Então já vamos pra escola, né? Vamos logo, mamãe, porque hoje o dia vai ser muito divertido. Tá bom então, meninas. Então vamos pra escolinha, tá? Mas antes vamos despedir do pessoal, né? É verdade. A gente vai ficando por aí, tá? E não se esqueça de dar o like e de se inscrever no canal, tá bom? Verdade, não se esqueçam de se inscrever no canal, porque quando a gente postar vídeos novos, vocês vão receber aí. E a gente vai ficando por aqui, né, mamãe? Sim, criança, a gente vai ficando por aqui. Um grande beijo, um abraço e até o próximo vídeo de Brincando com Bibi Babi. Tchau! Tchau, pessoal! Tchau! Vamos, Malu! Vamos pra escola! Corre!